Hora de dormir. Ai, não! A princesa está presa no feitiço do Goblin de Neve. Rápido, Elsa! Faz um príncipe! Um bem bonito! Ah, não! O príncipe também foi preso! Quem liga para o perigo quando se tem amor? Ana! Beijos não vão salvar a floresta! As fadas perdidas suplicam! Que som a girafa faz? Não importa! Elas acordam a fada rainha, quebra o feitiço e salva todo mundo! E todos se casam! Por que estão brincando? De floresta encantada. O príncipe e a princesa. Não parece com qualquer floresta encantada que eu já tenha visto. Você já viu uma floresta encantada? Peraí, o quê? Já vi. Uma vez. E escondeu isso da gente todo esse tempo? Bom, eu posso contar agora, sim. Tudo bem, conta. Conta agora. Você tem certeza? É hora de saber. Vamos fazer um boneco de nós. Mas só se ficarem quentinhas.